Estudantes de escolas estaduais e municipais de São Carlos participaram no hall da Assembleia Legislativa da cerimônia de lançamento de dois livros com poesias e ilustrações realizadas por eles e outros colegas. A obra Conexões reúne os trabalhos classificados na terceira edição do Concurso Internacional de Contos e Poesias Reinaldo Corona. O título do livro foi o tema do concurso. A obra inclui os trabalhos dos estudantes, de 15 homenageados, e os contos e poemas dos escritores de dentro e fora do país que se inscreveram e foram selecionados. Em cada edição do concurso literário, a organização convida escolas de um município como forma de estimular a produção literária. Desta vez, a oportunidade foi dada a 200 adolescentes de São Carlos. Os que participaram, mas não tiveram os trabalhos classificados, também puderam publicar as poesias e ilustrações. Elas estão neste segundo livro, Letras e Imagem em Simbiose, mais uma forma de estímulo. É uma forma de incentivo, é uma forma de conhecimento e é uma forma de pesquisa também. Todos os alunos passam por um tempo de pesquisa junto do professor. É um incentivo, sim, é um incentivo para a literatura, para chamar e conhecer. Conhecer os gêneros literários e pensar o mundo à sua volta. Todos os temas sempre são com pensamentos do momento e com âmbito de pesquisa. O Vitor foi um dos classificados. Eu pensei, vou pegar uma palavra totalmente aleatória que vinha na minha cabeça e o meu poema foi sobre pedras e como elas se comparam a conexões. Deu certo. É, por sorte, deu certo. E vai continuar na carreira de poeta? Ah, acho que eu posso tentar fazer mais alguns poemas e ver se dá certo, né? O prefeito de São Carlos participou da cerimônia. Para nós é uma oportunidade ímpar de nós estarmos trazendo, como vocês estão podendo ter a oportunidade aqui, de ver alunos da nossa rede municipal de ensino. E na maioria desses aí que são filhos de agricultores, que muitos deles não tiveram nem a oportunidade de conhecer a capital do estado. Então, através da leitura, através da informação, estão tendo a oportunidade de sair do conforto dos seus lares, de sair das nossas escolas municipais e conhecer um pouco mais da história de Santa Catarina através da leitura. O deputado Fabiano da Luz, que solicitou a realização do evento, também falou da importância do estímulo à produção literária. É uma forma de a gente incentivar, de olhar para eles e dizer, olha, tem pessoas olhando para o trabalho de vocês, o trabalho tem um valor, a cultura tem valor, e que eles assim se sintam motivados a partir dessa exposição, projetarem muitas outras e quem sabe despertar neles essa criatividade para que muitas outras obras literárias possam surgir e quem sabe a gente tenha aí alguns escritores, né, para o nosso futuro das letras do nosso país.